Todos planos que vão fazer na sua vida vai dar ricocheta, porque você é um filho de Deus. Se fizeram plano para te matar, plano para te abafar este ano, plano para desafamar este ano, eu disse que vai dar ricocheta, porque você é um filho de Deus. Será que eu posso ouvir? Eu sou um filho de Deus. Mas não conseguiram, porque tu és o giro. Fizeram plano pra te matar, mas não conseguiram, porque tu és o giro. Tentaram fazer macumbaria pra te acabar, mas não conseguiram. Te meteram tala no teu casamento, nos teus filhos, mas não deu certo. Não deu certo. Te meteram tala no teu casamento, nos teus filhos.
proteção. Vou preparar as calúnias para ti. E não vai dar certo, porque o Senhor está ao teu lado para te proteger. Cante comigo, declare comigo. Tu és o sino, tu és o escolhido de Deus. Tu és escolhido, aí. Tu és escolhido, aí. Tu és escolhido. Tu és o...